noite. Hoje tenho uma convidada muito especial, que é a fisioterapeuta Raquel Bueno Tamani. Ela vai contar pra gente um monte de coisa que vocês acabaram perguntando tanto nas caixinhas, né, de perguntas que eu tenho colocado, quanto nas outras vezes, né, que vocês foram me perguntando. Então, por isso que eu trouxe sobre a questão da postura, o lado correto para dormir na cama, né? É de costas, é de lado. A questão do bruxismo, do apertamento, das tensões no rosto, né, que a gente tem. Então, assim, como que alivia, a questão de colocar ou não botox nessa região para aliviar. Então, assim, eu tô com uma lista de perguntas aqui que vocês fizeram e a Raquel vai contar, vai explicar pra gente várias coisas que, pra questão, né, nossa, assim, pro nosso dia a dia, pra questão de beleza, mas pro nosso bem-estar, são coisas muito importantes, tá bom? Deixa eu ver se a Raquel já chegou aqui pra eu chamá-la. Aqui, vou enviar um convite pra ela. Já enviei um convite para a Raquel, agora é só ela aceitar, entrar. E aí a gente vai... Bom, eu anotei várias perguntas de vocês. Por acaso vocês tiverem mais perguntas, aí vocês vão fazendo para a gente. Mas é isso, a gente vai falar, né? Ai, a Raquel chegou para falar para a gente. Oi, Ale, boa noite. Raquel, tudo bom? Tudo bem? Tá dando para ver bem? Tá ótimo. A gente tem um monte de pergunta aqui para você, que o pessoal foi fazendo. Vamos lá. Então, estamos lotados de pergunta para você contar pra gente, assim, tudo aquilo que todo mundo quer saber, que às vezes são coisas que, né, do nosso dia a dia, são hábitos, mas a gente quer hábito que rejuvenesça, né? A gente não quer hábito que envelheça. Então, assim, essa coisa da postura para dormir, sabe? Essa questão da tensão no rosto. Então, tudo isso daí, né, do bruxismo. Porque, claro, se uma pessoa com dor, né, no pescoço, com dor no rosto, com dor de cabeça, claro que isso vai vai deixar, né, mais tenso, e isso acaba enrugando o rosto. Então, por isso, eu quero que você fale um pouquinho pra gente, e depois eu tenho várias perguntas para você. Tá bom, vamos lá, né? Meu nome é Raquel, a Ale já falou, eu sou fisioterapeuta, eu sou especialista em dor, mas eu trabalho também com essa parte de postura, de biomecânica, de RPG, e as duas áreas são áreas que têm muito a ver, né? A minha e a da Alessandra, porque, querendo ou não, quando ela faz todo o trabalho de mask, de relaxamento, ela não tem como. A Bárbara, uma amiga minha que tá lá nos Estados Unidos assistindo a gente, que gostoso. Então, não tem como não relaxar e também não interferir na dor. Então, são áreas que estão muito afins. Quando você tem dor, você não dorme, você não relaxa. E isso também gera um envelhecimento, né? Gera uma tensão maior e acaba piorando o quadro. Então, são duas áreas que têm tudo a ver, né? Que tem total conexão, né? Sim, então vamos lá. Antes da gente começar, eu acho que a gente podia responder as perguntas, só explicar duas coisas, né? A gente está falando hoje, o tema foi bruxismo, né? Mas antes da gente falar de bruxismo... Então, antes da gente começar as perguntas, fala um pouquinho assim, explica, porque talvez algumas pessoas não saibam exatamente, assim, por exemplo, o que é a ATM, né? A articulação temporomandibular, o bruxismo, né? Então, assim, se você quiser dar um en passant aí pro pessoal, e aí depois a gente entra nas perguntas. Vamos lá, ATM, a primeira coisa, ATM, é essa articulação aqui, ó. Quando eu posiciono e eu movimento, eu sinto essa articulação, né? Ela é uma articulação extremamente importante. Ela liga a minha mandíbula com o meu crânio. E ela faz vários movimentos. Raquel, e uma coisa importante de falar, né? Porque tem gente assim, às vezes eu vejo assim, mesmo no Instagram, o pessoal falando, não, porque eu tenho ATM. Todo mundo tem ATM, todo mundo tem a articulação temporomandibular, certo? A ATM é a articulação, né? Exatamente. E ela é responsável por vários movimentos. Abre e fechar, lateralização, anteriorização, posteriorização.
Então, assim, todos os movimentos da minha mandíbula, e ela afeta, inclusive, a minha respiração. E a minha respiração vai interferir na musculatura e na minha TM. As duas coisas estão interligadas. Então, ou seja, ela é presente 100% na nossa vida. E uma disfunção dessa articulação, que é a DTM, a disfunção temporomandibular, ela pode causar vários problemas. Ela pode causar dor de cabeça, ela pode causar zumbido no ouvido, ela pode interferir no sono, ela pode gerar problema na coluna cervical, e o contrário também, problema na coluna pode agravar os problemas na TM. Então, ela é uma articulação extremamente importante. E é interessante porque uma disfunção na TM tem uma relação muito forte com um quadro de ansiedade no meu cérebro. Não é nem que aquela dor me incomoda e eu fico irritada, não. No meu cérebro, ela tem uma relação muito forte. Então, gera uma irritabilidade. É um tipo de dor que gera a sensação de irritabilidade. Olha, isso é um dado muito importante. Sim, a dor e as emoções, elas estão ali, juntinhas, né? E uma outra coisa que o pessoal falou muito do bruxismo. Então, vamos definir o que é para as pessoas conseguirem entender. O bruxismo é o apertamento dos dentes. Por quê? Se eu perguntar para você assim, o que é certo? É certo seus dentes encostarem ou não? O certo são os dentes não encostarem. Você ter, no momento em que você não está falando, não está mastigando, os dentes, eles não devem ficar encostados, assim, os de cima com os de baixo. Quando a gente assim, é porque você está tensa. Isso é o bruxismo. E antigamente as pessoas achavam que o bruxismo ele era noturno, mas hoje a gente sabe que ele não é só noturno. Ele é noturno e ele é diurno. Existe o bruxismo de vigília também. Eu me lembro agora, uma vez... Eu acho que com a pandemia, isso daí, nossa, o bruxismo... Sim. Né, só que assim, a gente acha que ele é causado só por ansiedade, por estresse, e não. A concentração, uma vez, Alê, você comentou dos olhos, né? Que a gente tá olhando alguma coisa, olhando o celular, e a gente vai fazendo assim, sem perceber. O bruxismo é a mesma coisa. A pessoa, às vezes, não tá tensa, não tá estressada, tá assistindo uma série, mas sem perceber, ela tá fazendo o bruxismo, ela tá apertando os dentes. Né? Então, esse é o bruxismo de vigília. Não é só mais aquela coisa noturna. E ele não necessariamente tem que fazer barulho. Então, não adianta eu falar, você escuta o barulho do seu marido? Uma vez um dentista perguntou isso, você escuta o barulho do seu marido? Mas ele não precisa ter barulho. Você pode ter o bruxismo. A pessoa pode ranger, né? Isso. Ou simplesmente apertar. Que era o caso. Meu marido não escutava barulho nenhum. No entanto, ele estava com desgaste dos dentes de tanto apertar. Então, são duas crenças. Dente, né? Quebra. Eu já vi vários casos de fratura de dente por tensão. Então, são duas crenças que a gente tem que esquecer. O bruxismo não é só noturno e ele não precisa fazer barulho. Ele pode acontecer diurno. Você não precisa estar estressada. Você pode estar simplesmente concentrada. Por isso que é uma coisa que a gente tem que dar bastante atenção. Porque às vezes a pessoa fala, mas eu não estou estressada e não foi dormindo. Mas você não precisa estar estressada. Você pode fazer o bruxismo concentrada. Sim, às vezes, né, simplesmente o fato de você estar ali fazendo, né, tá trabalhando lá no computador e aquilo lá realmente dá, né, você tá mais, é o que você falou, você tá concentrada no seu trabalho, no que você está fazendo, quando vê, aqui salta, né, salta aqui o teu Exatamente, salta, né? Exatamente. Eu vou mostrar isso pra você. Por que que tá tão, né, por que que tá tão, assim... né, para dormir, dolorido, E às vezes você não sente a dor, não sente o incômodo, mas ele atrapalha o seu sono, porque ele atrapalha o mecanismo do sono por outras vias. Essa tensão, esse apertamento, às vezes você não está sentindo a dor, nem a dor de cabeça, mas ele interfere no seu sono. Às vezes a gente tem relato de paciente que você faz uma liberação da musculatura facial e o paciente relata uma melhora de sono que ele nem percebia que aquela tensão gerava insônia. Então, assim, a musculatura da face, eu falo uma coisa que eu falo para os meus pacientes, eu já falei muito para você, todos os nossos músculos, eles são de extrema importância. Todos os nossos músculos, eles têm uma função, eles têm uma importância quanto a movimento,
a estabilização. Eles têm uma função... Estão conectados, né, um no outro, não dá Exatamente. Pra falar, esse, não dá para isolar. Eu não quero mais esse. Exatamente. E também a gente tem que lembrar que tem que ter um equilíbrio biomecânico. Porque se desequilibra uma coisa, vai desequilibrando várias outras juntas nesse contexto. Então, é muito importante a gente focar nisso, né? Nesse equilíbrio biomecânico. Não é só o corpo, a face também. A face também é extremamente importante. A TM é uma articulação zumbido no ouvido. Ela gera, quando ela está em disfunção, que é a DTM, ela gera muito desconforto, muito desconforto. A enxaqueca, né? Aquela cefaleia sem causa. A gente tem o trigêmeo, a neuralgia do trigêmeo. Tarde com uma enxaqueca do nada. Não é do nada, tá vindo, né? É uma coisa. Exatamente. Exatamente. A neuralgia do trigêmeo, que é uma coisa, assim, que afeta muito, muito. Então, assim, é uma articulação extremamente importante. E a face também, ela é extremamente importante. Então, a gente não pode... Eu brinco que a gente não pode tratar a face só como uma vitrine, né? Claro. A gente tem que entender que tem muitas funções e que estão muito interligadas com a nossa coluna, com a nossa cabeça... com tudo isso. Perguntaram aí, a máscara, é que passou rápido a pergunta, eu não vi direito, mas alguma coisa do tipo, a máscara interfere ou contribui no bruxismo? Alguma coisa assim, é que subiu rápido. Quem que perguntou? Ela tá, gente. Saíram vários estudos por causa da posição da máscara. A única coisa é que, assim, o que acontece? Os estudos estão muito recentes, né? E tem várias coisas aí em questão. A gente está muito no celular, muito mais no computador. Então, também tem outros fatores que contribuem para piorar essa situação. Mas acredita-se que a máscara piore muito. Eu vivi essa experiência, porque eu uso a N95 para trabalhar. Então, eu comecei a ter bastante dor. Tanto que eu comecei a fazer os exercícios de liberação, os exercícios que a Alessandra me ensinou, para conseguir, senão eu não ia conseguir. Dessa dor na TM. Eu cheguei a ficar um dia, chegar à noite em casa e eu não consegui conversar. E olha que eu falo como se não houvesse amanhã. Eu fiquei com tanta dor que eu cheguei a não conseguir conversar em casa à noite. Então a máscara é pior assim. Eu cheguei a fazer um vídeo que a gente prestar bastante atenção nisso, né? Porque às vezes a máscara ela tem que ser muito boa aqui, mas ela não precisa te tracionar aqui, você não precisa puxar tanto a orelha, sabe? Então, assim, olhar uma máscara que aqui ela tem que ser bem confortável. Olha a gente pode até falar sobre umas máscaras. Eu consegui achar umas máscaras bem gostosas, para conseguir, eu peguei a N95 e eu cortei o elástico dela e coloquei uma outra confortável por cima. Então foi a proteção que eu precisava para trabalhar e conseguir uma coisa que me aliviasse essa tensão na TM. Mas é uma coisa que tem que ficar atenta, não dá para usar qualquer máscara, porque realmente ela piora. E tem que usar, né? Tem que usar, no momento não tem jeito, né? Uma coisa que eu vi, bom, tem um monte de pergunta, mas eu acho que você poderia começar com uma que eu vi aqui, que eu achei bem interessante, que é assim, botox, né, quando aplicado nessa região, dá perda no volume ósseo do rosto, né? Porque tem muita gente que tem indicação, né? Que fala assim que tem indicação de colocar o botox para melhorar, né, essa tensão, né? Colocar nessa região aqui do masseter e tal. Então, daí teve uma pergunta que foi essa: botox dá perda no volume ósseo do rosto? Dá. Tá, sim, eu vou explicar. Você até falar um pouco da questão, nem totalmente ligada a também, por exemplo, pode falar ligada a botox, mas também não ligar, assim, falar dessa questão do volume ósseo. Não, mas isso é uma coisa bem séria. Tem uma dentista que tá aqui, ó, que ela podia entrar e falar com a gente, porque ela também é especialista em ATM. Vamos chamar Juliana Tamani. Então, Ale, né, Ju, você podia vir participar com a gente. Então, vamos lá. Aquilo que eu falei, nada é descartável no nosso corpo. Tanto que quando um paciente tem um AVC,
né, que é o que a gente chamava de derrame antes, que ele tem uma perda, a fisioterapia sofre ali junto com o paciente para tentar resgatar o movimento, aquilo que perdeu, para trazer de volta. Então, assim, porque as coisas não são descartáveis no nosso corpo. Eu vou explicar uma coisa, sem condições não, Ju, eu vou explicar uma coisa, como é que funciona o nosso osso, certo? O nosso osso é um tecido que ele se constrói e destrói. Constrói e destrói. Então, não é o mesmo tecido sempre, né? Por isso que a gente tem osteoporose numa determinada fase da vida se não cuidar, certo? A gente precisa reconstruir o tecido ósseo sempre. E osso é volume, né? A gente sabe disso. Então, o que que faz o meu osso reconstruir? Eu preciso da tão falada hoje vitamina D, eu preciso de cálcio, né? E também eu preciso de uma coisa fundamental, que é a contração do músculo. A gente tem uma estrutura no osso, que são as trabéculas ósseas, que elas captam cálcio. Então, para o osso sempre estar se renovando, eu preciso do músculo, porque o músculo ele faz uma força de compressão, como se fosse uma torção no osso. Por exemplo, enquanto eu estou falando aqui que meu músculo está contraindo, ele está fazendo isso, ele está estimulando o meu osso, certo? E nesse momento que ele está estimulando o meu osso está captando cálcio e está se reconstruindo. Se eu vou lá e paraliso o músculo, esse músculo não vai fazer essa função, porque ele paralisou. Eu paralisei o nervo e esse músculo paralisou, ele não movimenta mais. Então ele não faz nem torção e nem compressão no osso. O que vai acontecer com o meu osso? Ele vai ter uma osteoporose. Eu tenho até um gráfico. O problema é que eu não sei postar aqui enquanto eu falo. Eu passei pro celular do meu marido, só que pela luz eu não tô conseguindo mostrar para vocês. Tem um gráfico, isso foi falado em um congresso. Ô, Raquel, depois a gente pode, se você quiser... Não dá para ver, né, Ale? Não, aparece um quadrado branco. Mas a gente pode mandar, o pessoal, tem muita gente aqui que tá no... Tem um grupinho de conteúdo que a gente fez agora, nesse período das lives, que eu tenho mandado ótimo. E tal. É um grupinho gratuito, ótimo. Entendeu? Assim, a gente manda... A gente pode mandar um PDF disso daí para o pessoal entender melhor como que é, de repente. Perfeito. Entendeu? Então, é por isso que é o risco de você ir lá, aplicar, aí você aplica o Botox, você paralisa o músculo, e aí você tem perda óssea, então você tem perda de volume. Aí aquilo te incomoda esteticamente, você vai lá e faz um preenchimento. Só que o que a gente não está pensando é que aquilo está dando um problema de função, eu posso ter uma disfunção. Eu brinco que a sorte é que o Botox, ele não dura muito, né? Quanto mais você põe, menos tempo ele fica no seu organismo, chega uma hora que ele não funciona mais. Eu brinco que aí o estrago é menor, né? Da osteoporose. É vai diminuindo, começa com 6 meses, 5, 4, exatamente. Uma hora que dura só um mês, né? Daí a pessoa tem que... Então, eu falo que aí é ótimo, porque aí o estrago é menor. Então, a gente se preocupa muito com a osteoporose no corpo, mas a gente tem também osteoporose no rosto, também risco de fratura, e a gente tem que lembrar, né, eu queria muito que a Juliana entrasse, a necessidade óssea do rosto para manter os nossos dentes. Eu vou Imagina, vamos ver, é que ela tem que aceitar, né, eu não sei se ela vai, Juliana... Ela falou que tá sem condições. Eu não sei, acho que ela não pintou o cabelo. Se ela quiser, ela aceita. O que acontece? Imagina uma tensão muscular é capaz de fraturar um osso. Imagina o que uma perda óssea pode fazer, é capaz de fraturar um dente. Imagina o que uma perda óssea pode também fazer com esses dentes. Então, assim, a gente não pode não pensar. Eu falo que a gente hoje está vivendo muito, né? A medicina, graças a Deus, a gente vive muito mais do que antes. Só que a gente tem que tomar muito cuidado como esse viver. Eu não posso viver como se não houvesse amanhã. Eu tenho que viver pensando que há o amanhã. Entendeu? Claro, hoje em dia todo mundo chega nos 90 e tanto, né? Então, mas o problema é que a gente chega, 99, né? Então. A medicina, ela chega... E a rainha nada. A rainha vai arrumar um novo marido. A gente chega. O problema é, a medicina já chegou no ponto que a gente chega, mas como a gente chega? Porque realmente é muito sedutor, né? Você vai lá e resolve num passe de mágica. Você não precisa, aquilo que a gente conversou, você não precisa ficar todo dia lá, estimula, né? É mais cômodo.
Mas a que preço lá na frente? Eu não falo do preço de agora. Porque também não é preço uma lá na coisa frente. duradoura, né? Porque quando você Exatamente. faz e tal... Gente, também uma coisa... Vamos supor, você vai lá e tem que fazer todo dia. Mas, gente, em 24 horas são 10 minutinhos de fazer um trabalhinho lá, um exercício. E fora que é uma isso, coisa que Ale... vai durar, né, pra pessoa. E fora que isso, né? desviando totalmente, você drena, entendeu? Você relaxa. Não é só pela questão da estética. Muitos estudos mostram reabsorção da cabeça do côndilo da mandíbula. Esse estudo que eu vou mandar o gráfico. Eu tô com um gráfico aqui, Ju, mas eu não consigo mostrar. Entendeu? Que é a osteoporose. Pelo menos né? Que é a perda ela óssea. não participa presencialmente, ela participa por escrito. Mas então, o que que acontece? E além disso, né? Eu falei da osteoporose. Além disso, agora vamos para a parte da biomecânica, né? Todos os músculos têm uma função. Tem gente que fala assim pra mim, mas eu não ponho no masseter. Gente, o masseter não é o único músculo do rosto. Ele pode ser forte, ele pode ter uma função importante, mas ele não é o único. A gente tem muitos. A gente tem 56? 56. A gente tem não, que é, inclusive, uma das perguntas, né? Porque, não, que tem yoga, quem tem botox aqui não pode fazer yoga facial. Gente, mas você tá paralisando aqui no máximo 2, 3, e o resto? E os outros 54? Exatamente. Esquece, deixa cair, né? E todos eles têm uma função, eles têm uma função na mastigação. Eu estou fazendo agora aquele curso de globo ocular, eles têm uma função na nossa visão, na nossa respiração. Quer dizer, todos os músculos têm uma função, inclusive de preservação de seio de face, em relação a zumbido, em relação a TM, em relação à coluna cervical. Então, assim, a gente tem que olhar e pensar que é um conjunto, é um todo. Não dá para eu tirar um pedaço. Entendeu? E fala assim, eu não vou usar mais esse. Isso é um risco e é um preço que eu vou pagar lá na frente. Porque uma osteoporose é uma coisa muito difícil de reverter. Né? Eu consigo segurar uma osteopenia, mas uma osteoporose é muito complicada. Sim, então, realmente existe essa relação. Inclusive, teve uma fase que a pessoa começou a usar botox para dor e já não está usando mais por causa disso. Entendeu? Quem segue bastante estudo, quem lê bastante artigo, sabe que não é recomendado. Né? Eu acho que foi um período que o pessoal estava recomendando, mas daí começou mas foi muito curto. Parou, né, mas foi muito curto e também foi pouca gente, não foi uma adesão. O que usa é assim, paciente em fase terminal. Aí não é nem fácil, aí são outras dores, outras questões. Sim, claro, mas assim, não é uma coisa indicada, é uma coisa que a gente tem que tomar muito cuidado para fazer. Bom, vamos lá. Olha, vou falar uma outra pergunta que é, olha, quando eu bocejo, meu maxilar, vou ler exatamente do jeito que a pessoa escreveu. Quando eu bocejo, meu maxilar estrala e dói. Muita gente na minha família tem isso. É normal? Vamos lá. Deixa eu pensar como é que eu vou mostrar isso pra você, porque não deu certo a minha ideia da figurinha. Quando a gente tem na ATM, a gente tem uma coisa... Ale, olha se dá pra você ver essa gravura, dá? Não. Não. Mas Então não é o tem seguinte. problema, Raquel. Fala e a gente manda pro pessoal. Gente, entra depois, o grupo de conteúdo tá no link da bio. É gratuito, não paga nada. Entra lá, a gente manda esse PDF da Raquel pra vocês. Gente, eu sofro de dislexia tecnológica. Esse diagnóstico não existe, mas ele ainda vai existir. Não dá por causa da luz. Meu marido tá tentando me ajudar aqui, vamos ver. Exatamente essa. Então, não dá. Deu! Então vamos lá. Olha! Aqui é a articulação da ATM. Tá dando pra ver meu dedo ou não? Não, seu dedo não, mas a articulação tá. Tá. Então, eu não sei se vocês... Peraí, põe de novo, vem. A articulação da ATM, toda articulação é o encontro de dois ossos, certo? Isso. Então, o que que acontece? Vocês, não sei se dá pra ver a articulação aqui, ó. Eu quero poder... a articulação bem aqui, tá vendo? Sim. Vocês conseguem ver aqui que tem um disco, como se fosse uma almofadinha entre um osso e outro? Aqui ela tá ampliada, dá pra ver? Dá.
dá pra ver. Tá, e tem um disco. O disco é como se fosse uma gelatininha para um osso não ficar raspando no outro, certo? E qual que é a função desse disco? Ele faz com que o osso deslize melhor a hora que eu movimento, a hora que eu abro a minha boca, a hora que eu lateralizo, né? Porque às vezes eu preciso lateralizar. Nesse momento, o disco, ele ajuda, sabe assim? Ele ajuda o movimento a deslizar melhor. Só que em algumas situações, esse disco, ele fica... Obrigada. Só que em algumas situações, esse disco, ele sai. Entendeu? Ele, a gente fala, ele eu sei. Não, eu e recursos tecnológicos. Esse disco ele sai do lugar. E aí você sente. Salvem essa live, utilidade pública, verdade, também acho. O que ela tá falando é muito importante. Ah, que bom! Então esse disco sai nesse momento e aí você sente o estalido, entendeu? Se esse estalido não te causa dor, porque às vezes é uma condição anatômica sua. Ele pode existir por uma DTM, que é o que a gente falou que é a disfunção. Ele pode existir por um excesso de tensão, eu aperto tanto como a hernia de disco lá na minha coluna, que o disco sai. Ou ele pode ser, como você falou, todo mundo na sua família, ele pode ser pela sua própria anatomia. Mas se ele não te causa dor, você não se esqueça que não é só dor na TM. Se ele não causa zumbido, se você não tem quadro de dor de cabeça, cervicalgia, dor na coluna cervical, não tem problema. É uma característica sua. Eu acho que ela não tem, porque ela só escreveu isso mesmo. Ela só escreveu que quando ela passeia e tal. Então eu acho que deve ser uma coisa bem assim, sabe? Não, porque ela não tem a pergunta, né? Ela não falou de dor de cabeça, nada, né? Às vezes é uma característica da sua anatomia. Só que você tem que ficar bem de olho, porque se você, por exemplo, já tem essa característica, né, do disco sair. Então, se você fica muito tensa, tudo isso pode... é como se você ficasse mais suscetível a ter alguma coisa. Essa garrafa é linda, né? Tem quartzo rosa dentro. Então, fantástica. Eu vou ter que comprar uma pra mim também. Vou te dar de presente. Ah, obrigada! Então é isso. Então, eu comprei o roller que você me deu para dar de presente também. Então, se ela não tem dor, não tem desconforto, pode ser uma característica anatômica dela que acontece, principalmente se tem várias pessoas. Aí a única coisa é isso, é ficar atenta, evitar aquela tensão na musculatura para não piorar o quadro, não gerar uma luxação mesmo, dele não sair e não voltar. Tá bom. Agora eu vou fazer uma pergunta que fizeram aqui, que não tem a ver com essa questão, mas eu acho bem legal de você responder, que é, qual é a maneira correta de dormir, de costas ou de lado? Porque também tem, né, a coisa de, vamos supor, do sulco nasolabial, então assim, dorme de costas para a questão, ou, né, aquela coisa, dorme de lado, e daí faz isso, né, e daí vai... Então o que faz, né, assim, de bruços nem pensar, né? Não. Então, vamos lá, né? Agora a gente pensa igual. Bom, acho que na maioria das situações, né? Mesmo com a estética e a funcionalidade, a dor, a gente sempre pensa igual. Sim. Então, vamos lá. Se você, de bruço, nem pensar. E nem aquele, eu brinco que às vezes eu falo pro paciente, como é que... eu durmo de lado, mas eu falo, de lado como? De bruço, né? Só que ele acha que é de lado, mas é de bruço. Então, o ideal é ou você deitar de barriga para cima, sem travesseiro, ou com um travesseiro bem fininho, para não fazer isso, né? Se tiver um desconforto na coluna lombar, você pode pôr um travesseiro embaixo do joelho. Então, de barriga para cima. Gil, traz para mim de novo a foto. De barriga para cima, com um travesseiro bem fino. Ou de lado. Aí eu vou ensinar vocês, né, como que você vai medir esse travesseiro de lado. Porque você não pode fazer nem isso e nem isso. Então, ele não pode ser nem muito alto e nem muito baixo. E ele tem que ser firme. Porque, às vezes, a altura tá certa, mas ele é molinho. Então, ele vai fazendo assim. E esse negócio também de colocar 2 não funciona. Porque, à noite, os travesseiros escapam. Então, o que você tem que fazer? Você encosta numa parede. Você encosta de lado, o ombro numa parede. E aí você coloca o travesseiro e ele tem que encaixar certinho. Para você não fazer isso, nem isso.
E ele tem que ser um travesseiro mais firme, não precisa ser duro, mas ele tem que ser mais firme. E você abraça um travesseiro, né, para não ter perigo de você fazer isso e ficar com dor no ombro, e coloca um no meio das pernas. Ou você faz isso aqui, vai lá, Gil. Meu assessor agora, para assuntos tecnológicos. A de lado. Deu. Ou você faz isso aqui, ó, dá pra ver? Dá, ela tá abraçando um rolo. Esse rolo é firme. Só que tem que tomar muito cuidado aqui na altura do quadril para não ficar muito alto e o joelho abrir, sabe? O joelho tem que ficar bem alinhadinho com o quadril. Ele não pode ficar mais aberto que o quadril. Entendeu? Agora põe de barriga para cima para mim. E de barriga para cima, sem travesseiro. Então, o ideal é você deitar. Não. O ideal é você deitar de lado. Na verdade, eu peguei umas fotos aqui, se alguém se interessar, para leitura ou uso de celular na cama. Ó, consegui. Tá. Tá dando pra ver. Tá vendo? Abaixa só um pouquinho. Eu acho que essas fotos, Ale, também são bem interessantes pra gente colocar lá no seu arquivo. Isso, vamos colocar no grupo de conteúdo, que é bom pro pessoal saber a melhor posição, porque eu mesma, eu leio antes de dormir, e talvez eu esteja até numa posição meio errada. Exatamente. Então, assim, o deitar, a gente deita sempre ou de barriga pra cima, sem travesseiro, ou com um travesseiro bem baixinho, ou bem fofinho, que afunda, né? Ou de lado, mas o travesseiro tem que ter a largura do seu ombro, então você vai comprar o travesseiro, você encosta o ombro na parede, coloca ele tem que encaixar, o seu pescoço tem que ficar reto, de preferência na frente do espelho, porque às vezes a gente não tem muito essa noção, a gente acha que tá reto e tá assim, ou tá assim. Entendi. E aí, e abraçar um travesseiro ou colocar aquele rolo de corpo inteiro. Mas o abraçar o travesseiro é bem... Vou colocar. Pode deixar que depois, quando a Raquel mandar, eu já coloco. Tá, eu já te mando tudo hoje. Eu já te mando as fotos hoje pelo WhatsApp e aí você já coloca. Porque o que acontece? A gente tem que pensar assim, uma coisa, porque tem gente que fala, mas eu vou ter que ficar bitolada na minha postura, né? Não, você não tem que ficar bitolada. O problema é que a gente tá ficando muito tempo. A gente está ficando muito tempo no celular, a gente está ficando muito tempo na frente do computador. Então, a partir do momento que eu começo a ficar muito tempo, eu tenho que tentar ficar da melhor forma biomecânica. Porque se eu fico muito tempo, por exemplo, se eu durmo assim, eu tenho grande chance de ter dor no ombro. Tem uma lesão no ombro lá na frente que ninguém vai descobrir onde que ela surgiu. De repente, eu não consigo pentear o cabelo. Raquel, entendeu? Então, assim, faço tudo errado, depois dessa live, todo mundo hoje vai já verificar travesseiro, postura pra dormir, não sei o que, vai ver como que tá assistindo o filme, se não tá tensionando. E o lençol tem que ser de cetim. Pra não enrugar. De cetim pra não enrugar. Exato. A fronha, Exatamente, para não enrugar. Mas porque se a gente pensar, acontece muito, gente. A pessoa vem, ela não sabe da onde veio aquela dor. Tem um trabalho, eu ainda uso muito livro. Tem um livro do Dr. Manuel Jacobsen, que é lá do HC da USP, e ele mostra um trabalho de quem acorda à noite com dor na cervical, ou acorda de manhã, ou até com dor de cabeça, e eles viram que era o travesseiro errado. Então, assim, a gente tem... Tudo que a gente passa muito tempo, a gente tem que ficar atento à posição. Porque é uma sobrecarga, é muito tempo sem circulação, comprimindo a articulação. Então, a gente tem que ficar atento. Forçando o osso com o osso. É verdade. Tudo isso. Deixa eu ver aqui. Tem um monte ainda de pergunta, peraí. Cadê aqui? É que eu coloquei. Peraí. É que eu coloquei ao contrário. Bom, é que tem umas aqui que você já acabou falando. É porque tem uma pessoa que falou quais as causas do bruxismo e depois ela em seguida falou só o uso da placa soluciona esse problema? Não, infelizmente não. Se for assim, eu só tenho um bruxismo
noturno ou de vigília, mas eu não tenho mais nada, eu não tenho dor, eu não tenho nenhum problema articular, eu não tenho nenhum problema muscular, né? Não tenho ponto gatilho, não tenho compressão de nervo occipital, nada. Aí realmente você vai usar a placa só para proteger a sua articulação. Mas você tem que descobrir se realmente o problema é só esse. Uhum. Ou se tem mais alguma coisa. Daí, bom, depois... É que no fim, agora que eu tô vendo aqui, tem várias coisas que você já foi respondendo durante a live. Então não vou ficar perguntando de novo, porque na verdade você já respondeu. Tem uma aqui que eu acho que essa, assim, tipo, se for para fechar, ela é muito importante. Sinto muitas dores de cabeça. Pode ser por causa da tensão facial ou bruxismo que tenho? Pode ser sim. Pode ser por causa da tensão da face, pode ser por causa de uma DTM, ela pode ser a causa, pode ser da coluna, é uma coisa a se investigar. A gente tem cefaleia cervical, causada pela TM, e às vezes você vai avaliar a sua articulação, até fazer um ultrassom, uma ressonância, a articulação tá legal. Só que a musculatura está muito tensa. E a gente tem que lembrar que a gente tem inervação aqui, né? A gente tem o trigêmeo, que é um nervo, assim, super famoso, né? Na questão da dor. E são vários ramos. Tem um ramo que vem aqui. Então, a dor... Porque a gente imagina, né? Por exemplo, na coluna. As pessoas imaginam que a dor, ela só acontece quando a compressão é na raiz. Ou seja, uma hérnia de disco, um problema de faceta, na coluna. Mas não é. A compressão, ela pode ser no trajeto do nervo. O nervo é como se fosse a fiação elétrica de uma casa. Ela sai de uma fonte, né? Eles vão sair da coluna. Só que, então, por exemplo, o nervo occipital. A gente tem 2 ramos, que eles vêm aqui assim. A dor, ela não necessariamente é só na base, na raiz, onde ele sai. Ela pode ser em todo o trajeto, a gente chama de compressão de trajeto. Às vezes eu pego aqui, o paciente tem uma dor insuportável, numa das ramificações do trigêmeo. A dor é no trajeto dele, e essa dor está causando uma dor de cabeça. Entendeu? Então, assim, a tensão da musculatura da face pode causar dor de cabeça e outras dores também. E zumbido no ouvido, que é uma coisa muito desagradável que ninguém imagina. A pessoa faz um monte de exame no ouvido e não imagina que essa dor pode estar vindo da face, da TM ou da coluna. Labirintite. Labirintite. Eu pego muito caso de labirintite por problema cervical ou de ATM. Então, assim, a gente tem que ficar muito atento, porque às vezes a gente fica fazendo exame, buscando uma causa, tomando vários medicamentos, e a causa está ou na minha face ou na minha coluna cervical. Então, é muito importante dar atenção para a musculatura de face, para a coluna cervical, para a TM, para tudo isso. É fundamental. Certo, perfeito. Tem gente aqui que fala espanhol, só vou responder. Este directo é em português, pero outro dia haremos em espanhol especificamente para isso, não? Não, Raquel, a gente faz um outro. Você vai falando, eu vou traduzindo para o pessoal. Que acho que o pessoal também sabe, né? Sim. Teve uma vez que alguém perguntou de travesseiro, lembra? E você foi traduzindo. Porque a gente já fez sobre também a questão da corrida, né? Do tênis, né? Porque lembra que o pessoal também perguntava muito, eu posso correr, não vai cair minha cara? Exatamente. E na verdade não, pode correr à vontade, não, tanto que pode correr. Pode correr. Correr para a coluna é ótimo, não faz mal nenhum. Quem tem hérnia de disco, se não tiver em crise, não tiver outra contraindicação, pode correr, não tem problema nenhum. Inclusive, assim, a gente tem que... A dor, né? A gente está falando de ATM, mas entrando um pouquinho em dor. A dor, ela tem, assim, ela tem muitas causas. Ela não tem mais só um fato isolado, né? E a ansiedade, esse estresse, essa tensão...
são fatores que contribuem muito para o aumento de dor. Então, a atividade física é uma das ferramentas que a gente tem que são fundamentais no tratamento da dor, contra a dor, né? Que vai nos ajudar, porque a gente tem que abordar a dor hoje de várias formas. Então, a atividade física é uma das grandes ferramentas. A corrida é uma grande ferramenta hoje para ajudar nessa abordagem de dor. Mudamos totalmente. Às vezes tem gente que, né, assim, ai, não, vou parar tudo, vou parar todo de fazer qualquer atividade. Não. Pelo contrário, tem mais o que fazer. Tem mais o que fazer. Dentro do limite, procurando ajuda, mas tem mais é que fazer. É necessário, é um tratamento, é uma super ferramenta a atividade física. Aí, estão falando, quem tem dor no joelho pode fazer caminhada? Pode. É importante verificar o porquê da sua dor. Alguma coisa que você queria falar, comentar? Alguma pergunta que não foi assim, que você acha? Por exemplo, eu já falei todas as perguntas. Para mim, eu acho que já foi excelente. E eu sei que eu acho que a gente abordou tudo, né? Ai, que bom, obrigada. Eu acho que a gente abordou tudo, né? A questão da atividade física, que é fundamental. Foi excelente, Raquel. Eu amei, o pessoal amou. Eu acho que, assim, esclareceu muito mais dúvidas, porque foi além do bruxismo, né? Foi bruxismo, foi tensão, foi postura, foi dor de cabeça, cervical, joelho, foi tudo, né? Você falou tudo. Então, muito obrigada por você poder ter esse espaço aí na sua agenda hiperlotada. Imagina! Eu que agradeço. Agradeço o convite. Faltou um cafezinho, né? Mas faltou um cafezinho. Com água. Hoje é com água, mas na próxima a gente senta e toma um cafezinho, né? Mas muito obrigada. Todo mundo amou, foi ótimo. E ajuda, ela já vai se preparar para entrar. Sim. A gente vai ter a dentista também falando. Obrigada, Lê. Muito obrigada. Obrigada a todo mundo. Ótima noite. Beijo. Tchau. Beijo. Tchau.